Senhor Jesus, algo novo ocorrerá.
Essa é a vida apta para edificar a casa de Deus. Se você quiser participar, use o Cristo interior e ao tocar o Espírito seu, alta vida receberá. Que vence a morte, fraqueza e dor, pois traz consigo a ressurreição. Essa é a vida apta para edificar a casa de Deus. Se você quiser participar, use o Cristo interior